طيب هبدأ حلقتنا النهاردة بحوار خاص وحصري، لقاء خاص للسادسة. قابلنا فيه الحقيقة رامون مينزيس المدير الفني الحالي لمنتخب البرازيل، وهو ليه قصة كده الحقيقة. هو تولى المسؤولية خلفا طبعا للمدير الفني تيتي، وهو كان قبل كده مدير فني للمنتخب الشباب، منتخب تحت 20 سنة في البرازيل، وفاز معاهم ببطولة أمريكا الجنوبية وتأهل لبطولة كأس العالم. والإنجاز ده على مستوى البرازيل ما حصلش يمكن من حوالي 11 سنة، فكان ده يمكن واحد من اهم الاسباب اللي خلتهم يعني او خليته هو شخصيا يتولى مسؤوليه المدير الفني لمنتخب البرازيل حتى نهايه الموسم. قد يستمر قد لا يستمر، ويتم طبعا اتفاق مع مدير فني بديل، لكنه حاليا بيتولى مسؤوليه المنتخب البرازيلي وبيحضر طبعا اللقاء الودي اللي هيجمع ما بين البرازيل والمغرب. سالناه عن موضوعات كتير الحقيقه، سالناه عن المحترفين البرازيليين في اوروبا، سالناه عن فينيسيوس جونيور اللي بيعيش الحقيقه واحده من افضل فتراته وواحده من اهم المراحل مع ريال مدريد، وواحد من اهم نجوم الريال في الفتره الحاليه، مواجهه النهارده بين ليفربول والريال طبعا في سانتياغو برنابيو في دوري الابطال. سالناه عن رايه في محمد صلاح، سالناه عن موضوعات كتيره جدا متعلقه طبعا بالكره العربيه والكره الافريقيه. خلينا نسمع رامون مينزيس المدير الفني الحالي لمنتخب البرازيل واهم تصريحاته للسادسه في اللقاء اللي جاي. وبشكر طبعا المترجم احمد عبد الناصر. خلينا نتابع تصريحات رامون مينزيس ونرجع لحضراتكم. Bom, primeiro que servir a seleção brasileira é motivo de honra, né, para todo profissional e para mim não é diferente, né? Fiquei muito feliz. Isso é fruto de um trabalho bem feito, né, principalmente se tratando aí de sub-20, né, o sul-americano sub-20, né, que eu, logo quando eu recebi esse convite, eu fiz questão de mandar uma mensagem para todos os atletas que participaram do sub-20, né, da competição do sul-americano, dizendo para todos eles que eu estaria nesse momento representando, né, todos eles e representando todo o nosso trabalho. Então, fiquei muito feliz, né, uma responsabilidade muito grande, mas sendo funcionário da CBF, né, a gente tem que estar sempre aí preparado, e nesse momento eu me encontro preparado aí para ajudar, né, a seleção brasileira. Fez uma ótima Copa do Mundo, né, chegando à semifinal de uma Copa do Mundo, e hoje saiu a sua convocação, né? Ele convocou praticamente aí todos os jogadores que foram à Copa, né? Manteve a base, então uma base muito forte, né? Um jogo lá em Marrocos, né? Com o apoio do seu torcedor. E como eu falei, a dificuldade nós vamos encontrar, né? Mas a seleção brasileira tem que estar preparada para isso e vai estar preparada para fazer um ótimo jogo. Bom, primeiro que a gente torceu muito, né? Eu, como funcionário da CBF, eu vi todo o esforço, todo o trabalho, desde que eu cheguei aqui em março, né, da comissão técnica, né, sempre observando o trabalho que eles fizeram. E assim, e o Brasil chegou muito forte na Copa do Mundo, né. Agora, eu não estava lá, né, vendo assim de fora, né, eu acho que futebol, tudo pode acontecer, né, você tem que estar sempre preparado. Pegou também, jogou contra uma grande seleção que foi a Croácia, né? Então, infelizmente saiu ali nos pênaltis, né? Mas tinha condição, sem dúvida nenhuma, de ser campeão também. Bom, agora se trata de um novo ciclo, né? Fazer toda essa preparação até a Copa do Mundo, né? O Brasil, ele sempre é uma seleção que todo mundo aposta muito, não dá para fugir, isso é uma camisa muito pesada. O Brasil foi campeão mundial aí 5 vezes já, então, e tem grandes jogadores, né? A preparação, chegar muito forte, né, para a disputa da próxima Copa do Mundo. Tem uma boa vantagem, mas futebol tudo pode acontecer, né? O Real Madrid é uma equipe muito forte e vem mostrando isso. Mas é um grande adversário também pela frente, que é o Liverpool. É uma ótima vantagem. Não tivemos assim nenhum contato, tá? Mas assim,
A carreira dele dentro do Liverpool é uma história muito, muito legal, né? Muito bacana. Agora isso aí depende dele, né? A vontade dele de continuar, né? Mas ele tem uma história muito legal no Liverpool. Não acho que eles ficaram muito. Esse trio aí foi, né? Praticamente aí eles jogaram alguns anos juntos, né? E isso acontece, isso é normal, natural, né? O Salah vem jogando ainda em alto nível, né? Jogando muito bem. É um ótimo jogador, né? Um jogador que também chama muita atenção, né? Por ser um atacante de muita criatividade, né? Do improviso no último terço do campo, né? É um ótimo jogador. O Antony é um jovem jogador, né? Que vem se firmando, né? É um jogador, praticamente isso aí que eu venho falando, né? Do que eu falei do Vinícius, do Salah, né? Um jogador criativo, né? É um jovem jogador que tem um futuro belíssimo pela frente. Bom, o Messi, ele fez uma Copa do Mundo, assim, fantástica, né? Ele atingiu o seu objetivo, eu tenho certeza que o que ele imaginou, né? Vestindo a camisa da seleção argentina, né? Que é ser campeão do mundo e chegar a esse objetivo e jogando o que ele jogou na Copa do Mundo foi merecido. O Micali, ele foi o primeiro treinador, né, a conseguir ser campeão olímpico, né, ser treinador da seleção brasileira. É um excelente treinador, né, sim. Ele conseguiu fazer, ele conseguiu chegar a um êxito, né, que faltava para o Brasil, né, depois de muito tempo, né. É um ótimo treinador e desejo aí todo sucesso.